tem uma certa forma, um certo olhar. Menos de um céu de ferida, menos considerada domesticada. Esta pedra ontem foi livre, hoje é decalchada. Eu sou o sangue das cidades, sempre no centro, o centro morre, o centro é caro, o centro é caro, o centro é bastante caro, mas parece seguro, bom, já nada é seguro hoje em dia. As pessoas circulam como sangue, as pessoas são quentes como sangue, as pessoas transportam coisas como sangue, as pessoas defendem a cidade. Com o seu próprio sangue. Quero olhar pelos tristes partidos. Acho que podem considerar que eu sou hospital, mas eu não sou aqui. Eu não sou daqui. Eu não sou daqui. Felicidade, aquela que veio de cansaço, em que está de meios com gente de fora que sem autobuses comidos e a modorra da baixa, escolhe o centro. Podes-me imaginar aí, no centro da cidade, talvez na avenida da minha, da nossa liberdade. O que eu vou olhar pelos turistas perdidos, acho que podes considerar que eu sou vital. Mas eu não sou daqui. Eu não sou daqui. Eu não sou daqui. Eu não sou daqui. Novo estilo. Obrigado.